Station, this is dispatch. Officers arrived on scene. Vou entrar, hein? Opa, opa, do cara tá armado. Ele tá lá dentro. Tá na mão. Ah, deixa o cara aí. Aqui tá limpo. Vou só conferir se tem mais ninguém dentro da casa. Fala, senhores. Começamos o episódio com a equipe da CPE. Tô trancado. Aqui tá Neil. Vamos lá. Tem ninguém dentro do quarto aqui não, né? Esse aqui, que é um banheiro? Banheiro. Tem ninguém. Tá, começamos o plantão. A gente tinha recebido denúncia que tinha um foragido da justiça escondido nessa residência. Vocês estão ligados que a equipe de Rotan, CPE, tudo faz isso, né? A gente recebeu uma denúncia, ó. A gente chegou aqui na casa, ó, o cara tava de submetralhadora. Vou coletar a arma que tava com ele. Vou fazer uma revista aqui no cara. Certo, um de chavador com ele, né? Pra poder chavar a droga. Vamos fazer o seguinte, eu vou chamar uma equipe da ambulância, que eu já tô bonzinho. Falei, senhores. Cody Smith, o nome do cara. Vamos ver se procede a informação. Falaram que o cara era procurado, vamos ver. Olha lá, ó. Tava com mandado de prisão em aberto por dirigir com a CNH cassada e revogada. Ou seja, ele tava com a CNH cassada e revogada, ele já tinha sido... Tava sendo procurado por isso, fez treta. A gente chegou aqui na casa do cara e... O cara sacou a arma pra gente, né, mano? Fazer o quê? Fiz meu trabalho aí, me defendi. Eu e minha equipe. Certo, vamos lá. O ambulância chegou e agora é com eles. Ainda bem que não bugou aqui, irmão. Vocês estão ligados o que acontece quando a gente vem fazer... QRU nesse lugar, né? Tá aí, ó. Chegou ali os paramédicos. Vamos ver o que é aqui, ó. Vou ligar aqui pra eles verem. Tá ali no chão ali, guerreiro. Do lado esquerdo ali, ó. Você vai ver o presunto fedendo ali, ó. E esse ponto vermelho aqui? Parece que tá andando. Deixa eu ver. Já deixou o like? Claro que deixou, né? Tá certo. Esse ponto vermelho. Tô achando que tá bugado, hein? Tá bugado lá, ó. Tá bugado. Massagem cardíaca foi mal sucedida, ó. O cara bodou, rapaziada. Não aguentou, não. É, tá bugado, ele fica mexendo sozinho, ó. Não tem ninguém aqui no carro. É, lá mesmo. Vamos continuar. Beleza, deu bom, ó. Baleado por um fuzil. O cara já era, mano. Aquele ali virou estatística. Vamos continuar o PTR. Quem que já viu essa barca da CPE Samaroa aqui em Goiânia? Fala pra mim. Goiânia, Anápolis... CPE é brabo, mano. Uma das mais temidas aí. Vou ter que dar uma checada se o rádio tá ok. Porque tem um ponto vermelho ali que eu acho que deu uma bugada. Vamos ver se vai demorar a aparecer a ocorrência. Vamos colar aqui na comunidade, ó. A gente vê se vai... O mod gráfico tá insano, as derrapadas. Olha isso, cara, a fumaça. Vamos colar aqui na comunidade que a gente vê se o radinho tá ligado ou não. Attention,
Tá funcionando, beleza. Tudo ok, mano. As ocorrências estão funcionando certinho. Vamos deixar esse cara passar. Tem aquele pontinho vermelho ali que tá bugado. Chegando no bairro crítico aqui, vocês estão ligados, né? Que aqui tudo acontece. Opa, táxi. Táxi passou com pontinho de interrogação, irmão. Tá sem placa. Já vamos pedir pra ele encostar? Pedir pra ele... Ué, ele não vai parar? Sinal vermelho, ele já passou. É sério que tá metendo louco já, ó. Copom, a equipe de CPE tá perseguindo um táxi branco, duas portas, sem placa, QSL. Sentido centro. Bora, a equipe de CPE tá na cola, rapaziada. Pontou o pontinho de interrogação, mandei ele encostar e já tá dando fuga. Não vai fugir não, filho. Sentido praça, Copom. Pedi a equipe do... Vamos. Tô na cola. Nossa, agora eu achei que ele fosse bater, irmão. Tô na cola, não tem como ele fugir não. Ele vai bater, ele já tá começando a ficar com o lá. Já tá em choque, malucão, ó. Ó, ô louco, irmão. Você viu o Renan Dancer ali? Vai vendo, pessoal do BEP. Tá voltando. Errei. Ó, tinha uma mulher na rua, não devia ter dado tiro ali. Vai. Vamos. Pegou a esquerda aqui na praça, ele bateu. Ó, ele bateu aqui na esquina, hein. Ele já danificou o táxi, acho que agora já era. Bateu à frente do carro, que é só questão de tempo que agora. Ele estragou o carro, ó. O carro tá danificado. Vamos dar uma parada que já vou acertar o pneu dele, ó. Ele vai quebrar a esquerda, quer ver, ó? É agora, ó. Tem gente na avenida, não vou tirar mais. Na calda, ó, furei o pneu. Ele vai ter que parar, ó. Já tá ligado que deu ruim pra ele, ó lá, ó. O pessoal tá correndo ali assustado. Vai, Zé, encosta. Não, não bate minha viatura não, bate não. Isso, fecha ele no poste aí, ó. Nossa, mano, é sério que eu fiz isso? Vamos furar mais um pneu aqui já que já... Ele tá vindo pra frente da favela, esse miserável, ó. Esse barulho ali é da rádio patrulha, mano. Já vou dispensar os caras. Vai, sai daí, vambora. Isso, cabecinha de cuia. E aí, irmão? Qual que é a parte que você não entendeu? Que é pra você pôr a mão na cabeça e deitar no chão, vai. Tá na mão, mano. Equipe de CPE, não tem como fugir, parceiro. Copom, a equipe de CPE pegou o indivíduo aí do táxi roubado, que é sério, tá na mão. Fica de boa, irmão. Casa caiu pra tu. TKS aí, guerreiros. E aí, filho, qual que é? Como é que é?
Tem alguma coisa zoada aqui, mano. Preciso resolver isso urgente, cara. Olha isso. Vai aonde, filho? Você já tá algemado. Fica de boa aí. Pelo amor de Deus, cara. Vem cá, jovem. Esse aqui é o famoso cabeça de cuia. Ele bota só um coco na cabeça. Ele é parente do nariz de tomada lá, ó. O nariz de 12. Sabe quem que é o nariz de 12? Sabe não, né? Deixa eu revistar aqui o nariz de 12. Mesma coisa que viu o nariz de 12, ó. Só que o do nariz de 12 é um pouquinho maior. Ah, é, carteira de remédio de tarja preta, nota falsa. Fica aí, ô parente do nariz de tomada. Táxi roubado sem placa, vocês estão ligados, né? Vou pedir pro meu parceiro revistar o táxi. Deixa ele revistar aí. Olha lá, meu parceiro já tá entrando no cérebro do mal, ó. O que, que tem lá dentro? Um grifo. Uma mala com 15 mil reais, boa. Dinheiro recuperado, mano. Carro, táxi recuperado. Ô, guerreiro, ô, carro aí, guerreiro. Pô, tá moscando, hein, cara. É isso. E aí, filho? Casa caiu, né? Tá ligado. Roubo. Solicitar transporte. Vai. Roubo em andamento, vai. Vai. Roubo em andamento. Onde que é? É aqui pertinho, ó. É a lojinha, Cadê a viatura pra levar o cara, irmão? Aí a viatura chegou, ó. Tá aí? Beleza, vamos levar o cara. Vamos continuar, mano. Parece que tá tendo um roubo em andamento aqui, ó. Vamos verificar. Sai, o povo não sai, mano. Na loja de tatuagem, eu sei onde que é isso. Vai de boa. Tá anoitecendo. É na loja de tatuagem, ó. Roubo em andamento. Será que é o carro? Eu acho que é lá na lojinha, irmão. Desembarque. Tá lá dentro. Tá saindo a mulher? Poucas ideias, irmão. Não tem papo mole. Não vou pedir pra parar, ó. Tava armada. Cadê a quadrada dela? Vou pegar, ó. Moça, olha, bugou, cara. Olha a outra mulher saindo. Ela tava armada, tio. Caraca, borracha. Meu Deus, bugou, cara. Não podia ter entrado aqui. Que isso? Olha eu entrando. Sente-se, escolha uma tatuagem que combine com você. Meu Deus do céu, mano. O cara tava sendo assaltado. Aí ele pede pra mim fazer uma tatuagem. Olha isso, cara. Valeu, meu querido. Fica tranquilo aí. Tava sendo assaltado aí, né? Pegamos a mulher. Tá ali fora já, viu? Fica tranquilo. Cara, ela saiu com a pistola na mão que vocês viram, né? Só voltar aí o vídeo aí. Vamos revistar ela. Você é gente boa. Mais uma vez, eu vou chamar uma equipe da ambulância pra levar ela. Vou tentar reanimar, né, mano? Eu acho que não vai dar, não. Um pendrive. Cara, eu vou até olhar depois, mas ela tava com a quadrada na mão, irmão. Cadê? Viatura chegou aí. É isso, mano. O cara tá armado, a mulher tá armada. Eu vou mandar levantar a mão e soltar a arma? Não vou, né, pai? Já era. Não sei porque que não apareceu ali, mas dá pra ver no vídeo. É isso, meus queridos. Equipe de CPE. Começamos o plantão de dia. Estamos terminando a noitezinha aqui, ó. À tarde, 8 horas da noite. Espero que vocês gostem. Ah, mano. Esse carro. Espero que vocês tenham gostado da gameplay. Esse carro aqui é dela, ó. Ele tá estacionado num local impróprio. Ela tava vindo pro rumo do carro. O carro tá aberto, ó. Uma lata de tinta spray. Alguns pacotes de mortalha. Eu acho que aquela mulher ali já era, irmão. Os caras não vão conseguir reanimar ela, não. Olha lá, a massagem cardíaca foi mal sucedida. Eu falei, ó. Foi trocar tiro com a CPE. Ô, Copom, verifica aí. Sexto, oitavo, Quebec, Hotel Mike. Sexto, quarto, sétimo. Ok.
Attention all units. A drug deal in progress. Veículo perdido de furto. TKS Copom, localizamos o veículo. Ó, era rouba lojinha, né? A mulher tava com o carro roubado. Deixa eu só chamar o guincho pra levar já. Veículo roubado, ó. Deu não, mano. Chamou o IML, tá fazendo coisa errada por mim, já era, mano. É isso, não quer levar uma vida honesta. O fim é só isso aí, ó. IML ou é no porta-malas da viatura. Tamo junto, meus queridos. Deixa muito like, comenta. E ó, às 18 horas tem outra gameplay hoje, tá saindo vídeo 8 horas da manhã, então fica esperto aí no canal, beleza? Ó, caminhonete preta, ponto de interrogação, vamos lá. Só o DML tá aí, ó. Passou um ponto de interrogação lá embaixo.